Por que ficar aí sentado tão sozinho, carente de carinho nesta solidão? À beira dessa estrada, tá tudo tão comum. Caminhos que te levam ao lugar nenhum. Os livros que te cercam não te dizem nada. Não traz a resposta do dilema teu. As luzes do futuro estão apagadas, e o resto de esperança viva já morreu. Por que ficar vivendo de momentos que não voltam, inúteis à tua alma, pois agora está encarcerado dentro de si mesmo por desejo. Ainda há um tempo pra recomeçar. Porque fazer da vida um passatempo? O tempo não existe, é imaginação. Porque fazer do tempo uma aventura, se ela traz agrúrias e decepções? Porque continuar na mesma estrada, se há um grande abismo em sua direção? Porque continuar no mesmo erro? Não há um meio termo para a salvação. Porque ficar vivendo de que não voltam, inúteis a tua alma, pois agora está encarcerado dentro de si mesmo por desejo. Ainda há um